a fazer slime com 3 ingredientes. O primeiro, corante ou tinta guache. Segundo, cola branca. Terceiro, sabão líquido Ariel, da marca Ariel. E você vai precisar de um negócio para mexer também. E vamos pro vídeo. Primeiro você bota a cola no pote. Quanto mais cola que você botar, mais a sua moeba vai ficar maior. Agora você vai botar seu corante, daí misturar até ficar azul. Quando você mistura tudo, vocês vão botar o sabão líquido, que vai ser muito útil para você, para sua slime ficar mais durinha. Quando você terminar de misturar a slime, você pega o sabão em pó, de pouco em pouco você vai jogando assim na slime. Pó não, líquido. O quê? Pó não, líquido. É, líquido. Quando você terminar, você bota mais. Você mistura bem para sua slime não ficar grudenta. Vai ficar igual esse daqui, ó. Que não ficou tão grudento, ó. Vai ficar igual esse daqui, igualzinho. Daí você mistura bem. Daí você bota mais um pouco de sabão líquido. Lembrando que o sabão não pode ser de brilhante, que não dá certo. O único, eu acho. Tem que ser o Ariel, que tá aí na frente da tela agora. Você mistura bem mesmo, pra não ficar pegajosa, Daí vou botar mais um pouquinho de sabão. Daí vai misturar. Vocês estão vendo que tá ficando mais durinha aqui, ó. Mas não tá no ponto ainda. Você sempre vai misturando e botando o sabão líquido.
Quando ficar bom para você pegar na mão, você pega e mistura na mão. Mas aqui não tá muito bom não, ainda. E fica muito bom a slime, como vocês viram aqui, ó. Nessa slime verde. Fica muito boa. Tem que ir misturando de pouquinho a pouquinho. Pra não ficar muito pegajosa. É tão bom. Vou botar mais sabão aqui. Mostra aqui de cima, mamãe. Olha como tá ficando. Já tá ficando um pouco dura. Tem que misturar bem. Vou botar mais um pouco de sabão. E a slime fica cheirosa ainda. Eu acho que já ficou bom pra pegar na mão. Vamos pegar aqui a slime. Pegar aqui na slime. A slime. Já tá ficando boa. Vou botar mais um pouco de sabão. Vocês estão vendo que tá ficando meio boa. Não tá muito pegajosa, não. Tá boa. Mais um pouco de sabão. Já tá ficando boa. Eu acho que já ficou boa, ó. Ó, galera, é assim que fica a slime. Se você quiser botar mais sabão, vai ficar menos pegajosa mais ainda. Não, vai ficar menos pegajosa. E você vai conseguir.
conseguir brincar melhor. Então eu vou botar mais um pouquinho de sabão para conseguir brincar melhor, né? Como eu vou ter mais slime se eu não vou conseguir brincar? Você bota um pouco de sabão, aí despeja mais um pouco, vou despejar aqui. Como vocês estão vendo, tá ficando muito boa. E eu 12 minutos. Então, galera, esse foi o vídeo de Amoeba. Se você gostou, deixe seu de slime, na verdade. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal. Ai, ai. Até o próximo vídeo. Falou!